Aqui, pessoal, dupla aqui de AC44i, manobrando os vagões aqui da Rumo. Até então tava puxando os vagões da MRS, agora tá manobrando aqui os da Rumo. 8572 e a 8567. AC44i, manobrado aqui no terminal Porto de Santos. Deixou alguns vagões ali, pessoal, e agora tá puxando aqui no sentido contrário, tá com os vagões da Rumo. Tá aí, dupla de AC44 e manobrando dois vagões aí, HTT da Rumo. Boa, pessoal!